Muito bem, quero saber o seguinte, sua memória tá boa? Bom, esse é o momento em que a gente mata a saudade dos programas de saúde que fizeram parte da nossa programação. E ao longo desses 25 anos da TV Novo Tempo, a gente acumulou muitas histórias para contar. Hoje a gente quer relembrar aqui o programa Saúde e Sabor com a Bruna Verli. Dá uma olhada. Comemorar aniversário é também agradecer por tudo aquilo que vivemos. Hoje nós vamos relembrar um programa que estreou aqui na TV Novo Tempo no ano de 2007, o Saúde e Sabor, apresentado pela jornalista Bruna Verli. Estarmos juntos novamente. A cada semana eu recebo e-mails e cartas e fico muito feliz em saber que o programa tem ensinado as pessoas a terem um estilo de vida saudável. Esse é o nosso papel, é mostrar a você que você pode ter bem-estar. É, mas a Bruna, que hoje mora no Rio de Janeiro, contou pra gente que até esse programa ir ao ar foram muitas lutas. Antes de atuar como apresentadora, a Bruna trabalhava no Centro de Documentação da TV Novo Tempo. E chegou um momento na minha vida profissional que eu falava assim, eu tô estudando jornalismo, eu quero atuar na área, quero trabalhar na área. E lá foi ela falar com a diretoria da TV na época para sugerir um programa de culinária saudável. A esperança de ser uma apresentadora foi por água abaixo na primeira reunião. A resposta que ela recebeu a princípio não foi muito otimista. Bruna, nós não temos verba, não temos estúdio, não temos nada e o seu programa vai ser um programa de culinária saudável e vai ter só 5 minutos na grade da programação. A Bruna saiu triste daquela reunião e bem desanimada, mas não desistiu. Voltou para casa em oração e teve uma grande ideia. Deu um estalo assim na minha mente e eu bati na porta de uma loja e falei assim, olha, você tem uma cozinha planejada, será que a gente pode gravar aqui? Aí eu falei assim, claro, pode sim. Mas ainda não era o suficiente para fazer o programa acontecer. Então a Bruna repetiu a mesma ideia visitando outras lojas. E lá o pessoal muito solícito me emprestou a roupa, me deu as panelas. Numa outra loja eu consegui os produtos naturais para fazer as receitas e consegui os convidados. E aí no dia seguinte eu falei assim, olha, diretor, eu consegui tudo. Ele, hã? Você conseguiu tudo? Como assim? Aí eu falei assim, ah, eu consegui. Aí ele falou assim, então a gente vai fazer o piloto. O objetivo era falar sobre alimentação saudável, porque na época, na grade, não tinha um programa de culinária. E agora é o momento da culinária. Olha que delícia que a gente vai fazer. Eu vou aprender. Mas diz a Jaqueline que com a mesma receita nós vamos fazer tudo isso aqui, é mesmo, Jaqueline? Exatamente. Bruna, essa massa, ela é muito versátil. Você pode fazer muitas coisas com ela, é isso que nós vamos ver hoje. Depois de alguns meses, a direção da TV mudou e surgiu a oportunidade de fazer um programa maior e mais diversificado. E a partir daí, o programa passou a ter meia hora de duração, com receita, atividade física, entrevistas com profissionais da saúde. Então, entrava a parte de beleza, a parte de ginástica e as entrevistas com profissionais da saúde para alertar sobre depressão. E a gente falava sobre temperança, falava sobre alimentação, o sol, a água. Então, o objetivo era atingir a dona de casa, levando recheio saudável, com receitas maravilhosas. Tá. E esse escaldapés que nós vamos fazer, quer dizer, eu vou fazer, né? Ele é o alternado? Não. Ele é o contínuo. Este agora que nós vamos fazer é o escaldapés quente. A quente. Tá? Você vai ficar 20 minutos então, com os pés na água quente. Pode já colocar. Tá na temperatura? Já está na temperatura ideal. O programa deu tão certo que passou para 1 hora de duração, depois passou 3 vezes na semana. Com uma equipe reduzida na época, os desafios eram grandes, né, Bruna? E a gente tinha que gravar culinária toda num dia, atividade toda no outro dia e a receita, a entrevista toda no outro dia. Então eu ficava com a parte de produção. Eu produzia, eu ligava para as pessoas e eu apresentava. E não tinha dinheiro, a verba era difícil.
A verba era complicada. E mesmo com alguns invasores da natureza, não podia deixar a peteca cair durante as gravações. Aqui tem os mosquitinhos, mas é comum, né? Porque estamos aqui em meio à natureza. Dessa experiência, a Bruna guarda as lembranças de quem viu um sonho se tornando realidade e melhorando a vida das pessoas. Na época, a gente recebia carta, né? Então, recebia a carta do Nordeste, recebia a carta de Angola, em que as pessoas diziam que estava com a vida transformada, que estava mal, estava doente, não sabia o que fazer. E aí, viu no programa uma esperança para a vida dela. Mas chegou o momento em que essa missão se deu por cumprida. Ele durou mais ou menos um ano, dois anos, assim, mais ou menos. Foi quando eu casei, porque eu namorava à distância. Mas vou te falar que a maior realização profissional foi quando eu trabalhei na TV Novo Tempo, porque eu via vidas transformadas. E para comemorar essa fatia da história da TV Novo Tempo, nada melhor do que um bolo. E eu quero mostrar o que meus filhos fizeram, que é o bolo saudável, tem que ser saudável, para TV Novo Tempo dos 25 anos, tá? Vou poder comer agora, né, gente? Deixa aqui no cantinho. Ai, gente, esse horário é o pior, né? É porque eu tenho que ir embora. Mas a gente tem um encontro no próximo programa. Fiquem todos com Deus. E lembre-se, se você tem saúde, a sua vida tem muito mais sabor. Um beijo enorme, tchauzinho pra você. Que delícia fazer essa viagem no tempo enquanto a gente comemora aniversário, né? Mas aqui na TV Novo Tempo, essa comemoração dura mais do que apenas um dia. É por isso que amanhã você vai relembrar programas que falaram sobre saúde emocional nos relacionamentos. Eu espero você. Que delícia, né? Poder relembrar mais sobre os primeiros programas que falaram de saúde na TV. E olha, amanhã, aguenta aí que a gente tem mais um episódio dessa série para celebrar esses 25 anos da TV Novo Tempo. Então não perde não. E você já sabe, né? Se precisar rever algum conteúdo do Vida e Saúde, é só acessar a nossa playlist no YouTube, no endereço youtube.com/VidaeSaúdeNT. E olha, um dos muitos dons que Deus nos deu foi a inteligência, não é mesmo? E é a partir desse presente concedido por Deus que todo ser humano tem exercido a habilidade de se expressar através da linguagem, a comunicação. Só que com o passar do tempo, a gente tem aprimorado diferentes meios para nos comunicarmos melhor. Só que tem algo ainda mais importante do que essa habilidade de se comunicar e a gente espera que isso se torne acessível a todas as pessoas, mas ainda não aconteceu. Sabe o que é? É a mensagem de Deus para nós. De que existe um plano para a nossa vida. E esse plano é para cada ser humano que existe. E é por isso que agora, no dia 30 de outubro, próximo sábado, às 20 horas, o Anjos em Ação vai celebrar essa capacidade dada por Deus ao ser humano, essa capacidade de se comunicar de tantas maneiras, mas sempre para compartilhar sobre a vida eterna que é possível ter por meio de Cristo Jesus. E ó, vai ser uma oportunidade linda de se juntar a nós apresentadores aqui para celebrar os 25 anos da TV Novo Tempo e de olhar para o futuro e descobrir como é que Deus pode alcançar seus filhos através das novas tecnologias. Gente, olha, mais do que isso, você vai poder fazer parte desse movimento, dessa celebração, desse projeto que tem transformado vidas. Então eu te espero, né? Ó, dia 30, às 8 horas da noite, Anjos em Ação. Pausa agora para o intervalo, na volta tem prato maravilhoso por aqui, é bobó de palmito, uma delícia maravilhosa, Tito Rocha vai estar comigo, será que ele vai gostar? Hã? Bom, não sei se ele vai gostar, mas ele vai contar um pouquinho da história dele aqui no Novo Tempo, eu volto já.